Gente, hoje aqui é comemorado em toda a Inglaterra o Bonfire Night. Dia 5 de novembro, à noite, as pessoas colocam fogos de artifício. Chris vai explicar aqui o porquê do nome Bonfire Night. What's the reason, Chris, for the Bonfire Night? Sim, estamos aqui para a celebração dos criminais e ladrões católicos que o homem de nome Guy Fawkes, ele quer matar o Prime-Ministro da Inglaterra, mas ele não tem sucesso. Ok. Ó, já começaram ali os fogos. E aí, você sabe quem foi Guy Fawkes? Sabe por que o dia 5 de novembro é tão importante aqui para a história da Inglaterra? O dia 5 de novembro é considerado um episódio de luta pela liberdade na Inglaterra. No ano de 1605, o soldado católico Guy Fawkes foi capturado. Depois ele foi torturado e enforcado por traição e tentativa de assassinato. Guy Fawkes foi um soldado católico inglês que se envolveu na conspiração da pólvora. O intuito do atentado era o de assassinar o rei protestante Jaime I. Além dele, os representantes do parlamento inglês também seriam mortos no atentado. Esses representantes eram responsáveis pela dura repressão dos direitos políticos das pessoas católicas por conta de suas atividades contra a coroa. A ideia basicamente surgiu porque o rei Jaime I ele não oferecia direitos iguais a protestantes e católicos. A conspiração começou a ser planejada um ano antes e começaria quando a filha do rei, de 9 anos, fosse declarada chefe de Estado católica. Existiam mais de 10 conspiradores, dentre eles o mais famoso, Guy Fawkes. A conspiração da pólvora também é conhecida por outros nomes, como por exemplo, conspiração da traição da pólvora ou traição jesuíta. Guy Fawkes era a pessoa responsável por guardar os barris de pólvora que seriam usados para explodir o parlamento do Reino Unido. O evento aconteceria no dia 5 de novembro de 1605, durante a cerimônia de abertura do parlamento. Mas os conspiradores não queriam a morte de católicos e inocentes, visto que o objetivo era assassinar apenas o rei e seus representantes. Dessa forma, eles tomaram uma decisão para impedir a morte dessas pessoas. Eles enviaram avisos para que essas pessoas estivessem distantes do parlamento no dia que o ataque fosse ocorrer. Mas os avisos foram decifrados. Sabendo da conspiração, o rei mandou que revistassem os prédios. Quando isso aconteceu, Guy Fawkes foi encontrado guardando os 36 barris de pólvora que iriam detonar o prédio. Guy Fawkes foi torturado e enforcado por traição e tentativa de assassinato. Antes de morrer, ele revelou o nome das outras pessoas que estavam conspirando contra o rei. Até hoje, a sua captura é comemorada no dia 5 de novembro, como sendo uma noite das fogueiras. Os outros conspiradores também foram capturados e executados. Guy Fawkes é visto como alguém que lutou e morreu pelo que acreditava. Por conta disso, sua máscara é usada até hoje como símbolo da luta pela liberdade. A verdade é que a máscara surgiu do filme V de Vingança. No filme, um homem que usa a identidade de Fawkes é preso e torturado injustamente quando tenta se vingar. É por isso que jovens por todo o mundo começaram a sair nas ruas usando a máscara de Guy Fawkes.
A ideia é que eles façam como Fox fez e lutem por aquilo que eles acreditam. Porém, até hoje, o rei ou a rainha, uma vez ao ano, vai até o parlamento para uma sessão especial. Como tradição, antes da sessão ser iniciada, os subterrâneos do prédio são revistados. E aí, agora você já conhece a história de Guy Fawkes, o maluco que tentou explodir o parlamento britânico e inspirou o filme V de Vingança. He wants to take pictures of all the fireworks in the sky. There he goes. Uau! There he is, yeah. Oh, another. There's a big green one. You see that one? That nearly hit his drone. Yeah, it's taking pictures of everything. Oh no. Let's take a picture of the school as well. Lá vai o drone! There he goes. O drone foi lá no fundo. It's gone up. Where's the drone? It went up. There he is. So he's going back again. It's back? Uau, yeah! Gente, o drone tá pertinho dos fogos. Tá, o drone tá filmando lá de cima, pertinho. You see where the fireworks coming from? See far away on the grass. You see all the fire in the grass. That's where the fireworks coming from. Like it better. Uau, David! And all these other people, there's this. He's flying. He's got control. Remote control. You know, like remote control cars. So it's just a helicopter. Uau! Yeah, look. Uau, David! It's going in a wave to. É. Uau!
want to what? Go on a bounce? Okay. Oh, hello, lovely boy. Woo! Yeah, okay, son. Oh, you're getting heavy. No, I would so far away over there. Far away so they don't burn your neck. Exactly the reason they said. Yeah. Just make lots of pictures of the fire. It's going up to Planet Bong, yeah. It probably is. See the aliens on Planet Bong. Can't hear you, Dave. Still on. I don't know. Woohoo! Nice! Woo! Cadê o ano? Change the battery, so. Tá dentro do ano dele. Beautiful! Que lindo, David. Ali o drone que voltou. Okay, sunshine. Aê! Very good. Uhul! Finish, David. I put you down. You're heavy. We will. We will. Stand on the floor. Let me hold your hand. Woohoo! Find out, son. Don't hurt